Olá, meus amigos orquidófilos, tudo bem? Vou fazer esse pequeno vídeo para solicitar aos meus amigos do YouTube, que me acompanham no meu canal, que me adicione no Facebook para esclarecer algumas dúvidas, caso necessário, e mandar fotos. E também gostaria de pedir que vocês adicionassem o meu grupo, que é Irmãos Vasconcelos. Vou mostrar aqui meu Face, ok? É só adicionar Francisco Deusvando. Na hora que digitar, ela vai aparecer. E também, se você não quiser me adicionar, mas você quer tirar informações, tem um grupo chamado Irmãos Vasconcelos, que vocês também podem, procurar. Podem pedir, solicitar para participar dos Irmãos Vasconcelos que eu adiciono você. Toda dúvida, qualquer dúvida, é uma fotografia que você precisa e tirar uma dúvida, você pode enviar para mim pelo Facebook, tá bom? Beijão.